A afirmação destes velhos e novos grupos económicos continua a passar pela arbitragem e pelo equilíbrio de influências a partir do Estado. Entre política e negócios, o trânsito é permanente e muito intenso. Os gabinetes ministeriais das finanças, obras públicas, emprego, economia, são regularmente ponto de chegada para altos quadros dos grupos económicos ou ponto de partida para carreiras bem remuneradas nas administrações. Em alguns destes casos, o lugar no Ministério é hoje trampolim para uma vertiginosa ascensão social através de remunerações com que muitos quadros partidários nunca sonharam, nem no partido, nem nas suas profissões anteriores. Estudámos o currículo de 115 desses ex-governantes do CDS, do PS e, sobretudo, do PSD. Se cada governante estabelecer uma linha entre as várias empresas em cujos órgãos têm assento, conheceremos a teia da política que organiza os grandes negócios. Veja-se este gráfico. Cada uma destas grandes empresas teve ou tem, nos seus quadros, um ou vários antigos governantes dos ministérios estratégicos. Para quem contrata, a influência política é o ativo mais desejado. A promiscuidade torna-se um problema colateral. Quem dirigiu a privatização passa a dirigir o que privatizou. Quem adjudicou a obra pública passa a liderar a construtora escolhida. Quem negociou pelo Estado a parceria público-privado passa a gerir a renda que antes atribuiu. Ou vice-versa. No Estado Novo, a elite política do país era muito pequena. E, portanto, a circulação entre os negócios, entre a companhia de seguros, o banco, a sociedade industrial, a empresa de importe e exporte, a companhia colonial, a companhia de transportes e o lugar no governo, o lugar no aparelho de Estado, é total. E isso é uma constante desde sempre. A característica no Estado Novo é que isto era um mundo a que era muito difícil de aceder. A corrupção é uma espécie de subproduto da hegemonia do capital financeiro sobre o Estado, que hoje é uma coisa absolutamente clara. O Estado foi o construtor da burguesia até que um dia, como no célebre conto do Aprendiz do Feiticeiro, o aprendiz tomou conta do feiticeiro. Os donos de Portugal continuam a ter no Estado um protetor e um organizador comprometido na distribuição da riqueza. A desigualdade é acentuada por políticas fiscais distorcidas. Veja-se a repartição do rendimento entre o capital e o trabalho no ano de 2010. Os rendimentos do capital são lucros, dividendos e juros. A sua contribuição é o IRC. Do lado do trabalho, o rendimento é composto pelos salários e pelas pensões e outros pagamentos da Segurança Social. Mas os impostos a pagar são muitos. IRS sobre o rendimento, IVA sobre o consumo, além de outros impostos e dos descontos para a Segurança Social. É, portanto, o trabalho que paga, através do Estado, as rendas pelas parcerias público-privado e concessões, os juros da dívida pública detida pelo capital e outros benefícios fiscais suplementares. O capital paga pouco imposto. O IRC, pago pelas 1000 maiores empresas portuguesas, é 1% do seu volume de negócios. A Associação Portuguesa de Bancos assume uma taxa de IRC no setor pouco acima dos 5%. Entre outras razões, este déficit fiscal é explicado pelo recurso a paraísos fiscais, a começar por aquele que o próprio Estado português disponibiliza. Só na Madeira, entre 2005 e 2010, o Estado perdeu mais de 9 mil milhões de euros de receita fiscal, dados oficiais. O Amorim criou na Holanda a Amorim Energia com uma sócia angolana e é através desta empresa, desta sociedade gestora de participações sociais, que ele recebe os lucros que são distribuídos na Galp. Esses lucros são transferidos para uma empresa no exterior, não pagam esses dividendos, não pagam impostos em Portugal. A desigualdade é paga pelo trabalho, e não só através dos lucros do capital e das transferências por via de impostos. É paga também no consumo cotidiano, portagens, eletricidade, gasolina, comunicações. Estas prestações são hoje o negócio de empresas privadas monopolísticas.
que os preços em Portugal, sem impostos dos combustíveis, a gasolina e gasóleo e do gás, são sempre superiores, em média, aos preços praticados, sem impostos, em cerca de 20 países, dos 27 da União Europeia, quando os salários em Portugal, por exemplo, dos países da zona euro, são cerca de metade dos salários praticados nesse país, às vezes até, em alguns deles, até menos que metade. O papel dos bancos foi também central noutros negócios com muito poder, a construção civil e o imobiliário. Enquanto as cidades se degradavam pelo aumento das casas vazias e abandonadas, a banca concedia massivamente créditos à habitação. Para isso, endividava-se junto dos bancos alemães e franceses, e daí resultou a maior parte da dívida externa portuguesa, que não é do Estado, mas sim dos bancos. O sistema financeiro abandonou assim definitivamente o crédito aos setores produtivos da economia. Portugal torna-se cada vez mais dependente, produz cada vez menos daquilo que precisa. O que consome é cada vez mais importado. Com a crise financeira internacional, este castelo de dívidas desmorona-se. O desemprego gera despesa social e diminui a cobrança fiscal. Os impostos sobre o consumo geram pobreza e contraem a produção. Os serviços públicos degradam-se rapidamente. As perdas dos bancos privados são socializadas. Sob o regime da dívida, a própria democracia política é ameaçada.